Alô? Bom dia, pessoal. Belezinha? Primeiramente, muito obrigado pela presença de vocês aqui nessa palestra sobre reconstrução facial. E eu vou tentar ser bastante sucinto para não encher muito o saco de vocês e passar o máximo de informação possível nesse espaço de tempo que a gente tem. Uma rápida apresentação da minha pessoa. Meu nome é Cícero Moraes. Trabalho com animação e modelagem 3D. Sou vice-presidente da Associação Blender Brasil, que é uma associação de usuários de Blender no Brasil. Sou integrante do grupo de pesquisas arqueológicas ArcTeam. E eu vou ter que falar bem alto porque o pessoal aí está animadinho, né? Vamos lá. Sou tecnólogo em marketing e pós-graduando em metodologia do ensino superior. Em computação gráfica, sou autodidata. Mas vocês, como bons nerds, devem saber que quando você vai trabalhar com informática, inicialmente você tem que ser autodidata. Você tem que conseguir resolver os problemas por você mesmo, no conforto lá do seu lar. Aqui tem o meu site pessoal, ciceromoraes.com.br. Todas as experiências, todos os trabalhos que o pessoal permite que eu compartilhe, estão disponíveis ali, passo a passo, todas as técnicas utilizadas para a confecção desses trabalhos. Eu vou falar para vocês, como eu expliquei anteriormente, sobre reconstrução facial, tanto na área de arqueologia quanto na área forense também. A reconstrução facial, basicamente, grosso modo, funciona da seguinte forma: o pessoal te entrega um crânio e você pega esse crânio, digitaliza ele, reconstrói músculo por músculo, como vocês estavam acompanhando anteriormente ali no vídeo, reconstrói músculo a músculo e, por fim, você coloca a pele, né? Depois eu vou comentar mais sobre o nível de precisão, sobre como que funciona a técnica, tá? Antes eu vou tratar da pré-história da reconstrução facial. Nós temos alguns exemplos históricos aqui. E, na verdade, não se trata necessariamente de reconstrução facial. O pessoal pegava crânios, isso começa 6 mil anos atrás, as esculturas de Jericó. Eles pegavam crânios das pessoas que morriam lá na tribo deles e faziam uma escultura em cima do crânio. É meio mórbido para os padrões atuais, mas para aquela época era uma forma de você homenagear o indivíduo que pertencia àquela tribo, né? Por exemplo, sei lá, seu vovô querido falecia, você pegava o crânio do vovô, fazia a escultura e deixava lá na sala, né, da cabana, e o pessoal ia lá e fazia as orações, via o vovô e tal. Depois nós temos as esculturas de Nova Guiné. Aquela escultura é mais ou menos do século XVI, XVII, tá? E eles. Nesse caso, o que que acontecia? Pela literatura que eu tive acesso, o pessoal matava um grande guerreiro e fazia a reconstrução para mostrar, ó, like a boss, né? Olha aqui, ó, matei o cara. Tipo, eu sou fodão, foda master. E mais para frente, em 1656, 1701, nós temos as esculturas do Gaetano Giulio Zumbo, ou Zumo. Essa obra aqui, ela até é um pouco assustadora, tem gente que não gosta muito de olhar. Se chama A Testa de Zumo. E ela é bem antiga, ela perdeu as cores originais por causa da exposição ao ar, mas realmente é uma obra de arte que o artista lançou mão, utilizou como base dessa obra um crânio humano e fez a reconstrução dos tecidos. Porém, isso não se enquadra no contexto de reconstrução facial. Por quê? Mais para frente vocês vão entender. E também temos as obras do Ercole Lely, mais ou menos do mesmo período, 1702, 1766, que também são reconstruções anatômicas. E eles já utilizavam informações de compêndios de anatomia para guiar os trabalhos deles. A primeira reconstrução forense, reconstrução facial forense, que foi documentada, foi formalizada e se converteu num artigo,
Foi uma reconstrução feita por um alemão chamado William Hiss em 1895. Como que ele fez essa reconstrução? Por que que essa reconstrução se adequa no contexto de reconstrução facial forense? E por que que o pessoal da academia costuma dar muito valor a esse trabalho? Antes de fazer essa reconstrução, o William e a equipe dele pegaram uma série de cadáveres frescos. Assim que a pessoa tinha falecido, meia hora depois, pegava esses cadáveres, tinham pontos específicos da pele padronizados, chegava com uma agulhinha e tchuca, iam espetando, até que chegasse nos ossos. Quando chegava no osso, eles tiravam, mediam e fizeram essas medições em várias partes e em vários cadáveres. Assim, depois, sei lá, dos 40 cadáveres, eles já tinham uma média estatística para poder pegar essa informação e lançar na reconstrução a partir de um crânio. Esse crânio que vocês estão vendo, vocês devem conhecer, alguém aqui já deve conhecer, né, o Sebastian Bach, Johann Sebastian Bach. Só que assim, essa reconstrução está muito bem feita, muito bem feita. O que que deve ter acontecido? Por experiência própria e porque a gente tem lido. Eles sabiam que se tratava do crânio do Johann Sebastian Bach, fizeram a reconstrução e adequaram levemente aos quadros da época, né? Por isso que está tão parecido com o indivíduo dos quadros. Mais para frente, nós temos o russo, Mikhail Mikhailovich Gerasimov. Você sabe que russo é meio louco, né? Os caras vão e fazem as coisas. E ele começou a desenvolver um método, que é chamado de método russo, a partir de 1935. Inicialmente, ele trabalhava com hominídeos, com ancestrais, que eram ligados à evolução humana. O sonho dele era conseguir fazer um quadro geral da evolução humana, pegar os crânios que tinham sido descobertos e ir fazendo as reconstruções até chegar em nós, Homo sapiens. Ele foi tão bem sucedido no trabalho que a polícia lá da Rússia utilizou o conhecimento dele para a solução de muitos casos, porque naquele tempo não tinha DNA, né? E aqui nós temos um caso de reconstrução, é a Valentina Kozova, se chama essa moça. Ela foi assassinada pelo marido dela. E essa foto que vocês estão vendo aqui é a foto dela mesmo quando ela tinha 16 anos. Isso aqui é a reconstrução que ele fez. Só que a reconstrução, o crânio dela, segundo os dados antropológicos, ela já tinha 20 anos. Por isso que tem uma leve diferença na face. Que conforme a gente vai crescendo, envelhecendo, todo mundo sabe, há uma alteração facial, na morfologia facial. Então nós temos inicialmente o método russo, depois nós temos o método americano, que ele foi desenvolvido, a primeira reconstrução foi feita em 1967, mas foi baseada em trabalhos da década de 1940, de um livro de um médico, né, acho que é 1948, por aí. Ela utilizou os conhecimentos que esse médico descreveu, né, compôs, e conseguiu fazer uma reconstrução bem sucedida, que houve um reconhecimento. Reconstrução para a polícia lá dos Estados Unidos. Por fim, por último, mas não menos importante, nós temos Richard Neave, que ele desenvolveu o método de Manchester, mais ou menos em 1973. Aqui no Brasil, o pessoal aprecia muito o método de Manchester. Por quê? Porque ele... O pessoal fala que a técnica russa é muito baseada em anatomia e que a técnica americana é muito baseada no quê? Nos dados estatísticos da profundidade de tecido, que remete àquela ideia do cara chegar e espetar o cadáver e ver, né, a espessura do tecido. O método de Manchester é uma junção dos dois. Ele usa a reconstrução anatômica, músculo a músculo, mas também utiliza as informações estatísticas. Alguém reconheceu esse crânio aqui? Esse crânio, pessoal, é da Luzia, que é conhecido pela alcunha de primeira brasileira. É um crânio que é o mais antigo, assim, um grupo de crânios mais antigos encontrados no Brasil, que remontam mais ou menos 11.600 anos atrás. E, por incrível que pareça, não é um crânio asiático, porque os índios são asiáticos. Se você pegar um índio e pegar um japonês, eles são muito parecidos. Pegar um índio e um mongol, são muito parecidos.
Por quê? Porque eles vieram daquela região. Já a Luzia, ela tem aspectos negroides. Mas os crânios mais antigos do Brasil, justamente, são esses aí. E o Richard Neave fez a reconstrução da Luzia. Talvez por isso que o pessoal aprecia tanto, né, o método de Manchester. Agora eu vou explicar para vocês como que eu, juntamente com uma série de outras pessoas, desenvolvemos, aliás, não desenvolvemos, mas lançamos mão do conhecimento dessas técnicas, de vários artigos científicos, de conhecimento voltado à arte, voltado à programação, e nessa interdisciplinaridade conseguimos portar totalmente a reconstrução facial para o âmbito digital. E depois de portar a reconstrução facial para o âmbito digital, como o ser humano gosta de ver as coisas com a mão, nós conseguimos, posteriormente, transformar novamente aquele dado digital em objeto palpável físico. Evidentemente, essa aqui é uma reconstrução impressa numa escala menor, mas mais para frente eu vou mostrar para vocês um pouquinho sobre a reconstrução. Alguém aqui é católico? A reconstrução do Santo Antônio de Pádua, conhecido como Santo Antônio aqui no Brasil. Nós recebemos o crânio lá da Basílica de Pádua e fizemos a reconstrução do Santo Antônio. E nós vamos imprimir essa reconstrução não apenas em 3D, mas imprimir em 3D colorido e vamos levar, portar essa impressão até a Itália nos dias das festividades do dia do santo, que foi quando ele morreu, 13 de junho, e presentear a Itália com o busto compatível às especificações anatômicas de Santo Antônio. A técnica que nós desenvolvemos inicialmente é chamada de metodologia Dias Morais. Por que Dias Morais? Porque eu não posso chegar e fazer uma reconstrução facial forense sem ter na equipe pessoas ligadas à odontologia legal, à área de perícia. Se eu for fazer, por exemplo, só na área arqueológica, até assim, até nesse contexto, eu tenho que ter o auxílio de profissionais gabaritados que são preparados para atuar nessa área. Então, Moraes é meu sobrenome e Dias é o sobrenome do Dr. Paulo Miyamoto Dias, Paulo Eduardo Miyamoto Dias, que ele é formado pela USP, ele é em odontologia legal, e nós desenvolvemos essa metodologia digital para fazer as reconstruções. Primeira coisa que a gente precisa, quando você vai fazer uma reconstrução, você precisa de um crânio. Você precisa de um crânio. Só um detalhe, eu nunca, gente, mexi com crânio de verdade. Aliás, mexi umas duas vezes, pegar um crânio assim, porque é meio assustador, né? Uma pessoa que estava lá. Apesar de não ter religião, de não acreditar em nada, é um crânio de alguém, ser humano. Eu gosto de seres humanos. Então eu evito o máximo possível pegar crânios. Eu recebo, geralmente, crânio digitalizado. E como que eu recebo esses crânios? Como que eles são digitalizados? Eu vou explicar para vocês. Rapidamente, sucintamente. A forma mais compatível morfologicamente com o crânio real é o escaneamento a laser. É o melhor, é o top de linha. Aqui nós temos um exemplo de um crânio, de 150 crânios que foram encontrados em uma civilização ainda não documentada lá no México. Eu recebi, tive a honra de receber um crânio desse e fazer uma reconstrução. O pessoal digitalizou 150 crânios a laser, utilizando tecnologia laser. E uma coisa que me deixou muito feliz, vocês vão ver mais pra frente, eles utilizaram o programa Blender 3D, que é o programa que eu uso. É um programa gratuito e um programa aberto. Eu não vou ficar fazendo apologia software livre, falando que é o melhor, blá blá blá, porque como eu falei ontem aqui que eu participei de uma mesa, respeito muito qualquer ferramenta que a pessoa utilize, desde que ela trabalhe em cima de um projeto. Então não vou falar mal de ninguém, mas eu adoro o Blender. E fiquei extremamente honrado em saber que a UNAM, que é a maior universidade do México, está utilizando o Blender na linha de digitalização deles. Então, a obtenção através da digitalização a laser é o top do mercado.
Só que tem um probleminha. Se você pega, por exemplo, uma múmia egípcia, e eu não sei se vocês sabem, mas no século XIX, o pessoal tinha o costume de pegar múmias egípcias, desenfaixar as múmias, extrair partes do corpo delas e fazer até licores. Por exemplo, pegava um dedo da múmia para fazer um licor da vida eterna, da juventude eterna. E existem até casos de pegar o pipi da múmia para ter a virilidade eterna. O pessoal fazia isso. Isso resultou no quê? Na depredação das múmias. É muito comum hoje em dia nós encontrarmos apenas cabeça de múmia. Você não encontra mais a múmia inteira. No Brasil existem apenas duas múmias inteiras. Uma está no Museu do Rio de Janeiro e outra está em Curitiba, que é a múmia Totimeia. Quando você pega a cabeça de uma múmia, não adianta você chegar com um scanner a laser. Por quê? Porque ainda tem pedaços da pele. Às vezes até a bandagem. Como que você vai ver o crânio da múmia? E aí que nós utilizamos tomografia computadorizada. Esse aqui é um caso de tomografia computadorizada, é o esqueleto Joaquim. Ele está presente no Museu de História da Medicina de Porto Alegre. E o pessoal não escaneou apenas a face dele, apenas o crânio. Escaneou o corpo inteiro. Por que, que escanearam o corpo inteiro? Porque nós não vamos nos limitar apenas a fazer a reconstrução facial. Nós estamos fazendo a reconstrução corporal, com dinâmica de músculo. Tudo baseado em compêndios de anatomia. Tentando fazer uma ligação interdisciplinar de medicina, odontologia, arte, computação e etc. e tal. Por fim, nós temos aqui a técnica de digitalização por fotografia. Vocês devem ter já entrado em contato com um site de escaneamento por fotografia chamado 123DCAT, da Autodesk. Todo mundo que começa a trabalhar conhece esse site, começa a trabalhar com escaneamento por fotografia. Como é que funciona? Você pega, tira várias fotos de um objeto em vários pontos de vista diferentes e o programa digitaliza isso em 3D para você. Porém, nós não utilizamos 123DCAD. Não vou falar mal. Nós só não temos dados seguros em relação à precisão do 123DCAD em relação ao modelo escaneado por laser. Nós utilizamos uma plataforma chamada PPT-GUI, que é um trabalho conjunto desenvolvido em Israel, no Japão, na França e na Itália. Só que assim, inicialmente era um trabalho que os nerds piravam na batatinha lá. Ah, vamos tirar foto aqui de um prédio e vamos fazer a reconstrução para guardar os dados arquitetônicos da nossa cidade. Só que eles não tinham aplicado isso para crânios. Aqui no Brasil, eu, em conjunto com o pessoal da Universidade de São Paulo, da USP, da Polícia do Rio de Janeiro e de várias outras instituições, começamos a testar isso com crânios. E fomos muito bem sucedidos. Eu já vou mostrar para vocês os resultados disso. Como que funciona essa técnica de obtenção do crânio por fotografia e por que que a gente dá tanto valor a ela? Eu, particularmente, não tenho nenhum amigo que tenha um scanner a laser. Pelo menos eu não sei. Eu nunca manipulei um scanner a laser. Ou seja, eu fui excluído. Não é uma coisa que eu tenho acesso a hora que eu quiser. Eu não tenho nenhum amigo meu que tem um tomógrafo. Conheço médicos, mas não são meus amigos. Não é um chapa assim que eu chego, e aí? Vamos lá dar uma tomografada aí no crânio? Eu não tenho acesso a isso. Eu sou um proletário, não sou detentor dos meios de produção. E não sou só eu, isso é um fenômeno mundial. As pessoas não terem um chapa que tem scanner e que não tem um tomógrafo. E é muito comum, na área de odontologia legal, você já ter o crânio seco, bonitinho, limpo, só o crânio. Arqueologia também, principalmente em prospecção de sítios arqueológicos. O pessoal vai e escava, e quando escava, já tem um crânio limpo, bonitinho. O que a gente precisava? Nós precisávamos digitalizar esse crânio. Aí as pessoas falam assim, por que você não pega e faz um blueprint? Não tira a foto de frente e de lado do crânio e faz a modelagem 3D? Por que, meus amigos? Isso é modelagem artística, não é modelagem científica. É impreciso.
Você não pode pegar frente e lado e achar, quando você modelar, que vai ficar perfeitinho os dados. Vai ter um desvio. Não é crítica, simplesmente é uma realidade, é algo que acontece. É muito mais fácil você ir lá e digitalizar e utilizar uns dados coerentes com o objeto real do que não que... E isso independe se o artista é bom ou não naquilo que ele faz. Mesmo que ele seja excelente, ele vai ter algum desvio. Porque artista, principalmente quando ele é muito bom, ele embeleza as coisas. Né? Por exemplo, se tem uma curva que é um pouco brusca, ele dá aquela... Nossa, não vou deixar aqui mais bonitinho, mais harmônica a situação. E o artista tem esse tique nervoso de artista, que é muito bom para peças comerciais, muito bom para quando você vai deslumbrar uma obra, mas falando-se cientificamente, compromete a mostra que você está trabalhando. Nível de precisão. As pessoas perguntam, tá, e o nível de precisão desse trem? O nível de precisão, eu vou tentar ser bem rápido. Nós pegamos 6 crânios escaneados a laser na República Tcheca. E tiramos fotografias desses crânios. Esses crânios que vocês estão vendo aqui são crânios em 3D renderizados no Blender. Então eles são digitais, não são os crânios de verdade. Esses 6 crânios foram digitalizados a laser e foram digitalizados por fotografia. Nós pegamos, cruzamos o crânio digitalizado a laser com o crânio digitalizado a fotografia, geramos um gráfico de desvio estatístico com software 3D que faz medições e nós esperávamos o seguinte: olha, é fotografia, então vai ter um desvio de 3 milímetros, 5 milímetros em relação ao original. Qual foi o resultado? Vocês estão vendo esse gráfico aqui? É mais 1 milímetro e menos 1 milímetro. Nada extrapolou mais e menos 1 milímetro. Tendeu a zero o resultado. Ou seja, foi menos de 1 milímetro a precisão de mais e de menos. Se você tentar fazer isso com o dedo, você não consegue segurar. A palpitação do seu coração vai influenciar na estrutura, né, que você fez para tentar chegar no tamanho que tem ali. E foi feito com câmeras fotográficas semiprofissionais. Aí o pessoal fala, mas isso aí exclui. Por que exclui? Ah, porque é semiprofissional. A maioria das pessoas tem uma câmera simples, tem um celular. Celular, nem smartphone chama, é celular ainda. Aquele celular da Nokia que você pode jogar na água, pode dar uma marretada em cima que fica, né, inteiro ainda. E aí, como é que fica isso? Vocês vão excluir as pessoas que não têm possibilidade de ter uma câmera semiprofissional? Não, a resposta é não. Primeiro, fizemos um teste no IML, isso aqui é o IML do Rio de Janeiro. É um crânio de uma pessoa provavelmente uma vítima que foi assassinada. E o que, que ele fez? Em vez de ele pegar e tirar foto em volta do crânio, como o laboratório era muito pequeno, ele deixou a câmera fixa e rotacionou o crânio e mandou as fotos. Ele não tinha noção de como que era feito originalmente essa digitalização. No entanto, esse aqui foi o resultado, o 3D final. Deu certo. Não ficou tão preciso igual aquele outro. Mas mesmo assim, tendeu a zero. Um belo dia, eu juntei uns amigos nerds para fazer um projeto nerd. E no final de semana, cada um pegou o seu celularzinho. Desde um celular de 2004 até um smartphone de 2013, todos tiraram fotos de objetos aleatórios na cidade onde eu moro. Qual foi o resultado? Nós conseguimos reconstruir, desde um tronco de árvore, um bloco de concreto, uma casa velha, um trator esteira, não sei se vocês conhecem trator esteira, tudo que tinha na reta nós conseguimos reconstruir com qualquer máquina que tirasse foto, desde máquina semiprofissional até celularzinho meia boca, né? Eu vou pular isso aqui e vou mostrar rapidamente para vocês a técnica de reconstrução. Aliás, eu não vou mostrar essa técnica aqui, como nós temos pouco tempo, eu vou mostrar um vídeo. Esse vídeo, ele é bastante didático. E ele mostra, porque assim, gente,
Ah, era pra estar aqui. Já vou achar. É assim, ó. Inicialmente, quando nós começamos a desenvolver a metodologia, nós fazíamos a modelagem muito voltada à escola de modelagem 3D para artistas. Que é aquela coisa de você pegar um elemento, por exemplo, um cubo, e ir subdividindo ele até chegar numa cabeça. Só que isso é muito difícil, principalmente para quem já trabalha com odontologia legal e está acostumado com a escola clássica de modelagem manual, com, eles chamam de clay, é clay que se chama, aquele, como se fosse uma argila. Eles pegam e vão modelando com aquilo. O pessoal tinha muita dificuldade. E aí nós fomos evoluindo, até que nós conseguimos portar a forma de modelagem clássica para o computador. Então, o que a gente faz? Vou espetar aqui rapidinho. E vou mostrar um vídeo para vocês. É um vídeo rápido. Não quero tomar o tempo de vocês. Certo. Então, aqui, gente, nós temos o crânio já com os marcadores de profundidade de tecido, que são aquelas setinhas. Você já deve ter visto um pedreiro fazer piso. Ele não coloca os níveis, depois ele passa o piso respeitando os níveis que ele colocou anteriormente. Aquelas setinhas funcionam como se fosse um nível. Só que, em vez de ser um nível reto, respeita, né, as deformações anatômicas de uma face. E o que, que a gente faz? A gente utiliza a própria estrutura do crânio, faz uma deformação de uma esfera em cima da estrutura e vai moldando através de sculpting, né, de escultura digital, vamos moldando os músculos principais. Veja só, não são todos os músculos, não são todas as veias, são os músculos principais, né? Então nós temos ali o temporal, temos o orbicular do olho, daqui a pouco vai fazer o orbicular da boca. E o que é bacana? É como se fosse uma modelagem física. É até gostoso modelar. O método anterior que nós criamos era bom para quem era artista, mas não era bom para quem era perito ou trabalhava com odontologia legal ou uma pessoa que estivesse começando no mundo de 3D. Imagina assim, quando você quer tornar alguma coisa acessível, não basta a coisa funcionar. Você tem que ter uma forma elegante de passar essa informação. Né? Você tem que... Vocês já devem ter ouvido aquela história lá do Newton e o Leibniz, que eles tinham uma disputa para ver quem que tinha desenvolvido a parte básica da mecânica clássica. Provavelmente foi o Newton, mas o Leibniz era mais elegante na formulação, em como chegar aos resultados. Então, o nosso objetivo é esse, é criar uma forma que seja elegante. E o que a gente faz ali? Precisa fazer esse monte de fibra muscular? Não precisa. Porque, tecnicamente, no resultado final, não vai ter diferença nenhuma. Mas quem é artista, quem está fazendo, gosta de ver as fibras musculares. Gosta de tentar fazer a reconstrução em cima das designações anatômicas que ele estudou a vida inteira. Então, é uma oportunidade também do profissional pegar um crânio digital e ele reconstruir toda a experiência que ele teve lendo livros. Ele tem a possibilidade dele fazer isso, fazer músculo por músculo, manipular o crânio, ver as diferenças de um lado da face e do outro. Quem é que trabalha com computação gráfica? Quando você modela um rosto, você não modela só um lado? Você modela um lado e rebate o outro. Só que a face humana, de verdade, a face do dia a dia, a face do amigo seu, da sua mãe, do seu irmão, do seu cônjuge, namorado, namorada, não é simétrica. Um lado é diferente do outro. Um lado é diferente. Se você pegar e tirar uma foto de uma pessoa, particionar e rebater os lados, se você pegar, rebater esse lado, depois pegar uma foto e rebater o outro, as duas pessoas vão ser diferentes. Por quê? Nós somos assimétricos. E ao fazer esse tipo de reconstrução, baseado o quê? Na anatomia e na morfologia, na forma, nós chegamos a um resultado bastante coerente com o ser em vida. Eu vou dar uma apressadinha aqui.
Assim, depois que é feita a parte, olha só, depois que é feita a parte muscular básica, nós utilizamos o shape, a forma gerada, e criamos a pele. Ao criar a pele, todas as marcas de expressão básica, nós conseguimos nos aproximar a partir das designações musculares. As outras partes, porque, por exemplo, tem regiões do rosto que você não pode simplesmente fazer uma extrusão, aumentar o volume. Por quê? Porque não é assim que funciona. Tem glândulas, tem gordura, né? Por isso que nós lançamos mão dos dados estatísticos. Só que os dados estatísticos, eles não respondem todas as perguntas. Eles não deixam o modelo rico. E nós respeitamos os dados estatísticos em um ponto e respeitamos os dados anatômicos em outro. Isso enriquece o resultado final. E uma coisa muito interessante. Ah, mas isso aí funciona para a odontologia legal. Para a arte, não funciona. É claro que funciona. Por que que funciona? Se um artista pegar e começar a estudar anatomia dessa forma, ele vai entender como é que funciona realmente a estrutura de uma face. E nós estamos dando um passo a mais do que isso. Nós estamos começando a animar. E, gente, quando você olha um livro, um compêndio de anatomia, você tem a sensação de que está dominando aquilo. Quando você vai animar, modelar e animar, você vê que você não sabe absolutamente nada. Porque é muito difícil. O corpo humano, a face humana, realmente tem muitas designações que a gente não consegue acompanhar, não consegue dominar. Ali vocês viram o resultado final. Já vou mostrar para vocês casos de reconstruções baseadas em pessoas vivas. Ah, aqui, ó. Esse caso aqui, pessoal, deixa eu abrir de novo aqui. Esse caso aqui que eu vou mostrar para vocês é a reconstrução, que assim, ó, eu já vou mostrar os slides, acho que é melhor já mostrar os slides. Já mostrar os slides, que nós fizemos a reconstrução de um daquele esqueleto que está no Museu de Medicina de Porto Alegre. E o pessoal tirou, fez a tomografia do corpo inteiro do indivíduo. Eu vou deixar aqui para não ter problema. Fez a tomografia do corpo inteiro do indivíduo. Reconstruímos a face dele, inclusive tem bem a cara de francês, ele veio da França. Foi uma pessoa que morreu em 1920, foi vendido, porque assim, lá na França, nessa época, quando uma pessoa morria e era indigente, o Estado se apossava do corpo. É uma coisa muito, muito estranha, porque quando eu fui buscar a documentação, em nenhum momento estava explícito que foi vendido o corpo. Fala assim, ah, eles trouxeram, sempre um eufemismo, assim, não que, poxa, compraram alguém, eles compraram essa pessoa. É assustador, compraram um corpo, trouxeram aqui para o Brasil, escreveram o nome nos ossos e ele serviu como um elemento didático. Que bom que ele serviu como elemento didático, mas ao mesmo tempo é meio assustador. Poxa, compraram o cara. Compraram ele e em 2006 doaram esse esqueleto para o Museu de História da Medicina de Porto Alegre, que foi aonde eles fizeram a tomografia. Fizeram a tomografia, eu peguei e importei esses dados para o Blender, que é o programa de 3D, e eu vou mostrar para vocês agora os resultados dos primeiros testes, na verdade é o segundo teste já, de animação baseado na estrutura anatômica mesmo do braço, porque é muito difícil. Gente, eu achava que eu ia pegar e ia modelar o corpo inteiro rapidex, assim, dois toques e ia estar pronto. Mas é muito difícil, é muito difícil. Então aqui nós temos os ossos, estão faltando alguns ossos, algumas falanges, mas é porque se perdeu. Aqui a gente estruturamos os ossos principais, né? Animamos os ossos principais, criamos uma estrutura muscular, a gente achou que ia conseguir colocar todos os músculos,
tivemos que reduzir o número de músculos, colocar apenas os principais, e conforme os ossos se mexem, os músculos respondem. Claro que ainda não é uma coisa perfeita, mas é que é muito difícil. Vocês não têm noção de como isso é difícil. E até fazer os músculos não é tão complicado. O complicado é você jogar a pele e a pele reagir em relação aos músculos. E fazer o braço até que é tranquilo. Imagine depois fazer todo o músculo do peito, do abdômen, da coxa. Qual que é a nossa... O que a gente pretende? Nós pretendemos fazer uma reconstrução do corpo inteiro. E lá no CTI de Campinas, eles têm um capturador, um capture motion, né, ele consegue, parece que são 58 pontos do corpo humano. É a mesma técnica que utilizam em Hollywood. Colocam esses marcadores, a pessoa caminha, faz movimentação, vários hardwares capturam esse movimento em 3D e depois a gente joga no modelo virtual. Para que, que a gente quer fazer isso? Só para ser humano? Evidentemente que não. O pessoal do CTI tem acesso à ossada de um... Eu não sei se é um jacaré, se é um crocodilo, enfim. É um réptil muito parecido com o jacaré de milhões de anos atrás que encontraram aqui no Brasil. Esse réptil, os ossos dele estão dentro de uma pedra. O pessoal decidiu não quebrar a pedra. Eles pegaram a pedra, colocaram num tomógrafo, escanearam, fizeram a tomografia e conseguiram extrair os ossos. Nós vamos pegar esses ossos. O que a gente pretende? Pegar um jacaré ou algum réptil compatível, colocar os marcadores, com todo o respeito, com todos os cuidados, né, com o departamento de veterinária, soltar ele no estúdio e capturar ele caminhando. Assim que a gente capturar ele caminhando, vamos fazer a reconstrução muscular desse bicho pré-histórico e vamos animar para ver como que provavelmente ele se movimentava e como que funcionava a musculatura dele. Ou seja, interdisciplinaridade, sempre pensando em várias áreas do conhecimento humano, não se limitando apenas em uma. Já está terminando, pessoal. Eu vou rapidex aqui nos slides. Vou ter que abrir de novo. E agora eu vou mostrar alguns cases para vocês. Eu só vou pedir uma coisa. Quando eu mostrar um caso aqui da polícia, gostaria que se vocês pudessem não tirar foto, porque realmente é de uma pessoa que foi assassinada. Que aí é meio, né? Tem a questão ética, assim. Essa aqui é a múmia Totimea. É uma múmia que está no Museu Egípcio Rosa Cruz de Curitiba. É o corpo inteiro dela, tem um corpo inteiro lá, e nós pretendemos fazer a reconstrução inteira do corpo dela. Por que a gente quer fazer a reconstrução inteira do corpo dela? Porque a gente é nerd, cara, nerd gosta de fazer essas coisas, não tem uma explicação inicial. A gente quer fazer a reconstrução inteira. A minha noiva até brincou comigo, falou assim, eu brinquei com ela, falei, não, a gente quer saber se ela é popozuda ou não. Aí ela deu risada e ela faz fisioterapia, ela falou, não, mas dá para saber se é popozuda. Dependendo da configuração, da área, não sei o quê, blá, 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 dá para... Falou, olha, de repente vai, né, que ela é compatível com as brasileiras, assim, no geral. Beleza. E o bacana desses projetos todos não é que fica só na nerdice. Nós criamos desde artigos científicos descrevendo as técnicas pormenorizadamente e... acaba gerando também uma notoriedade na mídia. Conseguimos lançar a nível regional, o pessoal de revistas muito reconhecidas, inclusive pela Associação Brasileira de Pesquisas Científicas, publicou artigos relacionados à Totimeia, e não apenas à Totimeia, vários projetos que a gente tem feito têm chegado não apenas regionalmente, da onde a gente vem, mas a nível de Brasil e a nível de mundo, como eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Esse aqui é um outro caso de reconstrução. Isso aqui foi uma pegadinha que fizeram, mandaram um crânio, falaram, olha, esse crânio é de um mestiço que tem entre 20 e 30 anos, blá, blá, blá. Quem mandou esse crânio, depois eu descobri, quando eu estava terminando, foi a própria pessoa que estava fazendo parte da pesquisa. Ele foi, tomografou a face dele,
enviou o crânio, a gente fez a reconstrução. Quando eu tava terminando, eu perguntei pra ele, olha, é você? Não falei, é você, eu falei, é você. Ele falou, não, realmente, sou eu. Que era o rapaz, o Dr. Paulo Miyamoto, que é formado ele é doutor em odontologia legal, e ele enviou o crânio pra, né, fazer a pegadinha do malandro lá. Esse aqui é o caso real, eu vou passar rapidamente. Né? Uma coisa muito interessante, que hoje ninguém consegue encontrar uma fotografia de uma pessoa séria. Nas redes de internet, Facebook, Instagram, ninguém fica sério. As pessoas sempre estão sorrindo. Quando a pessoa sorri, há uma deformação, principalmente do nariz. O nariz aponta para baixo, há o aparecimento de vincos da expressão dos lábios. Mas, no geral, aqui não está aparecendo muito. Mas nós conseguimos chegar, com um nível de precisão muito grande, até as marcas de expressão da pessoa. Certo? Eu vou pular rapidinho aqui. Isso aqui também é um crânio de uma pessoa desconhecida. A questão de nós termos colocado a barba é que esse corpo estava mumificado. E, depois de tempo que essa pessoa faleceu, manteve-se ainda a barba dela. E o fato da gente colocar essa barba pode ser um elemento que vai ajudar na identificação posterior, né, de algum parente, de alguma pessoa que conhecia esse indivíduo. Essa aqui é a múmia de Malta. É uma história muito bacana que, quando o pessoal enviou para mim, eu não vou mostrar outra imagem porque está um pouco assustadora, mas falaram que era uma mulher. Falaram que era uma mulher e tal, fiz a reconstrução baseada em dados femininos. Mas depois que chegou o resultado final, o pessoal do museu, olha, está um pouco masculino, não tem como afinar o queixo, fazer não sei o quê. Eu falei, não tem como afinar o queixo, porque se eu afinar, vai aparecer o osso. Aí eu falei para ele, será que não é um homem? Ah, mas foi feito DNA e tal. Eu falei, olha, eu acho que é um homem. Porque tem casos de mulheres que são bastante altas, são bastante robustas, mas tem sempre a estrutura feminina. Quem trabalha com odontologia legal consegue identificar. No caso desse crânio, estava muito masculino. Eles refizeram o teste e adivinha? Era um homem. Ou seja, a reconstrução facial, de certa forma, não que é melhor que DNA, porque nunca vai ser, né? Mas acabou contribuindo para as pessoas refazerem o teste e verem que era um homem. Esse caso aqui é do bebê múmia de St. Louis. E é uma história muito bacana. Por quê? Esse bebezinho aqui, eu não recebi fotografia, e não recebi tomografia. Eu capturei um vídeo que foi disponibilizado pelo museu The Field Museum, que fica em Chicago. Convertemos com software brasileiro, o vídeo em uma sequência de imagem, a sequência de imagem em uma tomografia, a tomografia em uma reconstrução. Do quê? Do corpo dele, tanto da parte externa, as bandagens e a pele, quanto a parte interna, que são os ossos. Já vou mostrar essa impressão aqui para vocês, conceituar ela. E o que a gente fez? Em arqueologia, eu contei para vocês a história do pessoal que arrancava pedaços da múmia para fazer licores, né, da juventude eterna, da virilidade interna, etc. e tal. Esse bebezinho múmia, quando descobriram ele, a múmiazinha, eles rasgaram. Foi mais ou menos no século XIX. Rasgaram para ver o que tinha dentro, que imaginavam que era um gato. Era um bebê. Ao abrirem, eles viram que na pálpebra do bebê, os pais pediram que passassem um filme de ouro nas pálpebras. Por quê? O desejo dos pais era que, quando ele chegasse na vida eterna, os deuses vissem que ele tinha ouro, que esse filme de ouro era uma insígnia para um determinado deus, que ele era seguidor daquele Deus, que era como se fosse lá, sei lá, um anjo no cristianismo que cuida do céu, das portas do céu. E o Deus ia pegar esse bebê e ia levar ele para a eternidade de tranquilidade. Eu não tenho religião, mas eu achei muito legal isso. Poxa, primeiro que é muito difícil achar bebê múmia. Segundo que carinho, né, dos pais tentar deixar o filho deles, com aquela tristeza toda de ter perdido o filho, entregar eles para a vida eterna. Aí a gente pensou o seguinte, até a gente brinca e fala assim, nós demos a vida eterna para ele, trouxemos ele a vida de novo, só não colocaram no contrato como que era para ser. Se era para ser
reconstrução facial ou se era para realmente ele voltar a viver. Nós trouxemos, fizemos um pouquinho do processo. E nós nos sentimos sensibilizados pela essa história e desenvolvemos um projeto. Qual que é o projeto? Esse aqui, gente, é uma impressão 3D da face do bebê, no estado que ele está hoje em dia. E a parte muito legal disso é que nós nunca vimos ao vivo e a cor esse bebê. Nós simplesmente recebemos dados digitais, fizemos a reconstrução sem nem tocar nele. Não tivemos que tirar ele da onde ele estava. Simplesmente recebemos os dados, fizemos a reconstrução do atual estado que ele está, fizemos a reconstrução facial e, além de fazermos a reconstrução, também criamos, escrevemos um artigo junto, em parceria com o pessoal do CTI de Campinas, que é o Centro de Tecnologia Renato Archer, e o Museu de Arqueologia de Ponta Grossa. Para quê? Para ter todo o suporte da parte de radiologia, que os softwares, eu sei que não existe a palavra softwares, tá? Mas todo mundo usa. Os softwares utilizados, os programas, são brasileiros, tanto de conversão de imagem para tomografia, quanto o programa que pegou essa tomografia e reconstruiu em 3D. Escrevemos o artigo, foi publicado num livro lá na Europa, caro pra caramba. E agora o que a gente está fazendo? Essa impressão, nós fizemos uma reconstrução do bebezinho do jeito que ele está. Por quê? Antigamente, o pessoal, para fazer réplicas, eles pegavam um objeto real, era muito... Eles tinham que pegar o objeto, fazer um molde, mexendo naquele objeto. Às vezes comprometia a estrutura. Nós estamos fazendo diferente. Nós pegamos um vídeo, estamos fazendo a parte digital, digitalizamos ele, imprimimos em 3D e aconteceu uma coisa muito, até engraçada, no decorrer desse projeto. Esse aqui não é esse caso. Esse aqui é uma outra impressão, mas é do mesmo bebê. Porque tem duas, tem a partezinha do pescocinho dele, que encaixa no corpinho dele. Então é bem pequenininho. Eu recebi a impressão lá em Campinas, de um amigo meu, Cláudio Luiz Marques, que é um nerd, comprou um kit pela internet de uma impressora, montou a impressora e imprimiu. Nerd nível 12. Entregou para mim, eu fiquei feliz da vida, coloquei dentro de uma caixa, enchi de jornal, passei por Viracopos tranquilo. Eu sou do Mato Grosso, uma cidade chamada Sinop, lá no norte do Mato Grosso. E quando eu fui passar pelo aeroporto de Marechal Rondon, de Cuiabá, tinha uma mulher que estava cuidando do raio-x. Aí eu, nerd, feliz da vida, louco para chegar em casa, abrir, mostrar para meus amigos nerd, a impressão 3D, sorrindo, né? Não conseguia conter o sorriso e com o tique nervoso de, vamos logo. Aí ela passou, prrr, tuf, parou, voltou. Aí ela olhou para mim séria e eu dando risada, né? Feliz, muito louco de felicidade. Aí ela falou, o que tem nessa caixa? Aí eu, uma múmia, bebê. Aí ela olhou e falou, não, mas é impressa em 3D. Ela falou, vamos ter que abrir esse negócio aí. E na hora que ela estava abrindo, não pode tirar foto, gente, mas eu não resisti. Eu tirei foto dela abrindo, na esteira do aeroporto lá. Aí ela abriu, olhou assim, né, e até deu uma respirada. Eu falei, mas o que foi? Não, eu pensei que você era um maníaco, um matador de criança. Aí eu falei, mas por que não? Quando passou no raio-x, parecia que você tinha arrancado levemente a... Né, tinha quebrado o pescoço e puxado e ficado um pouco da coluna vertebral. Aí eu fui olhar, e eu não sacaneei, porque assim, podia até ter tirado foto, mas não pode nem olhar o raio-x. E eu fiz uma simulação, eu renderizei aqui no Blender, gerei uma imagem do Blender, mas não era bem assim, era assustador. Tinha o peitinho dele, e tinha o pescocinho, e o raio-x ele não chega até o fim, ele chega até uma parte. Parecia mesmo uma criança, que alguém tinha puxado o pescocinho e a coluna vertebral tinha ficado um pouco das veias. E ela falou assim, poxa, e sabe por que eu fiquei com mais medo de você? Eu falei, por quê? Como que você coloca uma criança numa caixa de apresuntado Seara? Era apresuntado, nem tinha visto, estava tão feliz que fui enfiando. Enfim, e o objetivo desse bebê múmia é nós criarmos réplicas em tamanho real, compatível morfologicamente, para distribuir, principalmente nos museus brasileiros. Quanto tempo eu tenho ainda? 10? 15?
Aqui é um exemplo da múmia Totimea, né, que nós temos já impressão 3D. Essa impressão foi feita lá no CTI. O pessoal é muito bacana, tem cooperado com a gente, né, e temos feito bastante troca de informações e pesquisas para publicação de artigo e desenvolvimento de tecnologia aqui no Brasil. O objetivo que a gente tem é esse. Isso aí é virtual, tá, gente? Não é? A partir daquela impressão 3D, vai ser gerado um molde. Nós vamos gerar moldes de silicone com a mesma tecnologia que tem lá em Hollywood para fazer máscaras de zumbi e etc. E vamos gerar a face da múmia e distribuir ela. Tanto a impressão do crânio, quanto a impressão dela já prontinha. E falar um pouquinho do Egito, da época, da contextualização histórica, né, e etc. e tal. Uma coisa muito bacana que acabou acontecendo. Além da gente utilizar essa tecnologia para reconstrução de faces humanas, nós estendemos isso inicialmente para paleoarte. A mesma técnica que a gente utiliza para faces de seres humanos, nós conseguimos chegar, né, aplicar elas para paleoarte. Aqui nós temos um caso de um tigre dentes de sabre, que não é um tigre, né, mas é conhecido como tigre dentes de sabre. E também aplicamos para a evolução humana, que na verdade, desde o começo eu queria aplicar nisso, igual o Gerasimov, aquele russo. Eu adoro a história da evolução humana. Fico fascinado por imaginar de onde a gente veio, como que a gente era, como que a gente se movimentava. E fizemos várias reconstruções das réplicas de fósseis mais conhecidas no mundo, hoje em dia. E uma coisa muito legal é que tudo começou, não numa brincadeira, que a gente estava estudando, uma brincadeira gostosa, digamos que é uma brincadeira, mas voltados ao quê? Ao estudo, né? A você aplicar um conhecimento que você tem numa área interdisciplinar. Começou a rolar tanta reconstrução, que o meu amigo Moacir Elias, do Museu Egípcio Rosa Cruz, também do Museu de Arqueologia de Ponta Grossa, falou assim, ó, por que a gente não faz uma amostra de evolução humana? Tem tanto crânio aí, vamos fazer uma amostra. E fizemos uma amostra. E o que foi mais bacana ainda? O pessoal da Itália, do ArcTeam, que eu participo, o grupo de pesquisas, eles têm uma ligação com o Museu della Università di Studi di Padova, da Itália, de Pádua, né, em português. Eles têm uma ligação com a Antrocom. Antrocom é uma associação de antropólogos italianos. O pessoal lá viu isso e falou, olha, por que a gente não faz uma amostra aqui na Itália? E a amostra vai para a Itália agora em novembro. Novembro. Só que tem um detalhe. Lá na Itália, lá na Europa, a estrutura de museu é muito grande. É muito maior do que aqui no Brasil. Aqui no Brasil nós tínhamos uma sala que eu já achei enorme. E eles colocaram painéis explicativos e a réplica do crânio. Lá na Itália o pessoal entrou em contato comigo e falou, ó, seguinte, nós temos aqui 5 salas de, sei lá, 300 metros quadrados, 600 metros quadrados, e cada uma a gente vai colocar um gênero. Australopithecus, Homo, Neanderthalensis. Eu falei assim, olha, a gente não tem tanto crânio para enfiar em 1.200 metros quadrados de amostra. Aí o pessoal falou assim, não tem problema. E me contrataram para fazer 8 reconstruções. Dessas 8 reconstruções, 3 são de evolução humana e 5 são de personalidades históricas da Europa, da Itália. Aqui são os painéis que a gente fez para a mostra, né? Inicialmente com... Ali acho que deve ter uns 9 ou 11, mas hoje já tem uns 17. E a gente está aumentando o número, pouco a pouco reconstruindo mais. E no primeiro crânio histórico que me enviaram, o que aconteceu? Enviaram um crânio, falaram, olha, esse crânio pertence a um homem caucasiano, que é chamado o branco, né? Caucasiano, de 30 a 40 anos. Reconstruí o crânio, assim que eu terminei a reconstrução, o pessoal da Itália falou assim, ó, você quer saber a quem pertencia esse crânio? Falei, beleza, fala aí, né? Achei estranho, porque para mim eles tinham desenterrado o crânio lá, prospectando no terreno, e era de algum cavaleiro, de algum padre, de algum, sei lá, o pessoal que lutou em cruzada. E eles mandaram o link da Wikipedia ainda, que eu achei muito legal, que eu sempre compartilho, assim, todas as reconstruções que me é permitido compartilhar, eu dou para a Wikipedia algumas imagens, para eles utilizarem nos posts e lá nos artigos. Aí eles mandou o link para mim, Santo Antônio de Lisboa.
Aí eu olhei e falei, ah, Santo Antônio de Lisboa deve ser um Santo Antônio de Lisboa, igual, sei lá, tem 30 mil São José, 40 mil São Francisco, e esse aí é o Santo Antônio de Lisboa. Mas aí eu comecei a ler e troquei para italiano, porque eu gosto de ficar trocando, para ver como que é o nome das coisas em outros países, né? Na Wikipedia isso é permitido. Aí, na Itália, estava Sant'Antonio di Padova. Falei, ué, o cara não era de Lisboa? Agora virou de Padova? Que raio de, né, mudança é essa? Aí eu fui ler em português, quando chegou na parte que falou que é o santo, no folclore, que o pessoal vira quando não consegue casar, falei, é o Santo Antônio, e eu me dei conta de uma coisa. Santo Antônio é o nome do hospital que eu nasci. Santo Antônio é o padroeiro de Sinop, a cidade de onde eu vim. Santo Antônio é o nome, Antônio é o nome do pai do meu parceiro de pesquisas, o Dr. Miyamoto. Antônio é o nome do meu avô, que é por causa de Santo Antônio. Ou seja, mesmo eu não tendo uma religião, é uma pessoa que influenciou a minha vida. E comecei a ler sobre isso e tivemos a ideia, em conjunto, em parceria, de fazer um documentário sobre o Santo Antônio. Entramos em contato com os frades, com o pessoal lá da Itália, pedimos a liberação deles para a gente poder fazer o documentário. E eles gostaram tanto do resultado, tanto dessa coisa aí de saberem que aqui no Brasil o pessoal gosta muito do Santo Antônio, que convidaram a gente a ir nas festividades do dia da morte de Santo Antônio, que é o dia de Santo Antônio, em 3 de junho lá na Itália. Eu entrei em contato com os meus parceiros de pesquisas e o que vai acontecer? Nós vamos imprimir o busto dele em tamanho natural, um por um, e nos dias das festividades nós vamos levar esse crânio e presentear, né, a Basílica do Santo, lá na Itália, com a reconstrução facial desse santo. Aí o pessoal fala assim, ah, vira casaca, agora não é, sei lá, virou religioso? Não é questão de virar religioso. É a questão de que é uma possibilidade, é uma situação que está ocorrendo, que em poucas vezes a gente vê uma situação como essa, que é a ciência de um lado, a fé de outro, e os dois andando sem brigar. Por quê? O pessoal da fé vai gostar que está tendo a face do santo e que alguém está tendo cuidado com esse ser que representa muito, né, para quem segue ele. O pessoal da ciência está pirando na batatinha, né? Eles querem fazer a reconstrução, querem ver a parte física, querem ver o negócio sendo impresso em 3D. Todo mundo está feliz, ninguém está brigando. E isso é muito legal, né? Se a gente respeitar o próximo, o mundo com certeza, imagino que vai ser melhor. Bom, pessoal, eu não vou ficar prendendo vocês aí, aqui. Agradeço a presença de todos que tiveram, né, que assistiram a palestra. Se quiserem mais informações, o meu site pessoal é ciceromoraes.com.br. O meu e-mail é cogitas3d@gmail.com. Se quiserem ver os sites dos meus parceiros de pesquisa, Dr. Paulo Miyamoto Dias, né, drmiyamoto.wix.com/odontolegal. Dr. Moacir Lia Santos, Museu Arqueológico, blogspot.com.br. Muito obrigado a todos pela presença. Qualquer coisa, estou disponível para sanar, né, qualquer dúvida. Valeu.